Ritual, é teatral, é. Não é que não seja é bom industrializar, tem que industrializar, mas é que a vida não se resume ao crescimento econômico e industrialização. A tá, é, mas a criatividade é uma síntese para fantasiar e compreender. Às vezes eu senhor Isso é uma coisa que eu não consigo fazer esmorecer, porque eu tenho uma fé inabalável nesse país. No programa de hoje nós vamos conversar com o empresário Roberto Medina. O publicitário e empresário de comunicação Roberto Medina nasceu no Rio de Janeiro. Presidente do Grupo Artiplan, Roberto revolucionou o mercado da publicidade nos anos 70. Com campanhas muito ousadas. Good evening, my in you know me. Roberto Medina foi o primeiro publicitário a contratar grandes astros internacionais para suas campanhas. Saúde. Visionário, ele colocou o Brasil no roteiro dos grandes shows internacionais ao trazer para o país o maior cantor de todos os tempos, Frank Sinatra. The news. I'm today. O show de Sinatra no Maracanã. I'll emocionou o cantor e entrou para o livro dos recordes. Never before have I ever experienced anything like this before, never. Medina é ainda o criador do Rock in Rio, o maior evento de música do mundo, que virou uma marca das mais conhecidas no Brasil e na Europa. Em suas nove edições, no Brasil e no exterior, o Rock in Rio reuniu mais de 5 milhões de pessoas, 650 artistas, foi transmitido para um bilhão de espectadores em todo o mundo. Você nosso de vez, que a gente não para assim Em setembro e outubro deste ano, o Rock em Rio volta ao Rio de Janeiro. O evento vai reunir 600 mil pessoas durante seis dias, com apresentações de importantes bandas de rock do Brasil e do exterior, além de eventos paralelos de outros gêneros musicais como jazz, lounge e música eletrônica. A minha conversa com Roberto Medina foi no Copacabana Palace, no Rio de Janeiro, e começamos falando de seu pai o também empresário Abraão Medina Roberto um grande prazer conversar publicamente com você faz muitos anos que eu gostaria de fazer essa conversa meus parabéns sou admirador da sua luta porque você é um grande comunicador mas no fundo você é um grande lutador né? os teus sonhos são sempre grandes então não é fácil de realizar ah, mas tem um gênio por trás disso né Roberto você Sim. é filho do Abraão Medina né Teve mesmo e foi muito importante na minha formação você sabe que eu cresci meio que do contra do que ele fazia a minha casa era um grande backstage de, de, de produção porque de grandes eventos do Rio de Janeiro ele ele foi durante sei lá uns 15 anos não era o governador de direito mas era um de fato do Rio de Janeiro ele fazia todos os eventos grandes do Rio era um cara que amava cada pedacinho da cidade um brigador pelo Rio de Janeiro e nisso eu, eu puxei um pouco ele mesmo porque eu sou antes de ser brasileiro eu tenho um defeito eu sou carioca antes de ser brasileiro sou primeiro carioca o papai uh, tem uma história interessante, ele, era, uh, ele fugiu de casa com 11 anos e foi ser servente de uma loja, de servente, uh, passou afinador de piano, vendedor, gerente e dono de uma grande cadeia de eletrodomésticos, que é uma casa garçom. E ele fez aquilo crescer muito e meu tio era o Francisco Alves, um dos maiores cantores do Brasil. É teu tio? Meu tio. É... E aí ajudou ele muito, porque ele ia cantar na porta da, da, da loja para trazer gente. Ele era o maior cantor do país, então Ué? aquilo ajudou muito ele. E ele daí, quando meu tio morreu, ele fez uma grande cadeia que chamava Rei da Voz. E o Rei da Voz, então... Em homenagem ao tio. que homenagem ao tio, que era a marca dele, é. o Rei da Voz. E aí foi uma loucura. Quer dizer, com a história do Rei da Voz, a maneira que ele, que ele via de publicitar o Rei da Voz era a relação dele com o Rio, que ele amava. Então, fazendo as promoções... Ele era um cara tão extraordinário para a época, que eu me lembro... Eu era bem pequeno nisso. Quando vem a televisão para o Brasil, ele acha que... Bom, isso vai explodir, é o um negócio da China, vai nos Estados Unidos e compra, assim, um trilhão de televisões, faz um depósito gigante, preparou-se para aquilo. A televisão começa, na época era a TV Tupi, e tinha um índiozinho na tela, um sinal que ficava duas horas aquele negócio, umas, uns filmes velhos, e, enfim, foi um desastre, não vendia televisão. O que, que ele fez? Ele foi para a TV Rio, construiu os estúdios da TV Rio com um dia, sem sociedade, sem nada. Construiu os estúdios da TV, comprou câmera para a TV Rio e fez o maior programa da televisão brasileira, que era o Noite de Gala. Uhum. Que foi, durante 15 anos, líder absoluto da televisão brasileira, que, que, que foi depois para Rio, pra, foi para a Globo no final. Que era um do... fantástico musical? Era um fantástico, mas tinha. Toda semana tinha um Sam Davis Jr., uma Connie maior... Francis, os maiores artistas do mundo tocando. Um balé extraordinário. Eu me lembro que eu vi em casa um dia é, o Tom Jobim arrumadinho para fazer uma demonstração para ele no piano e porque ele queria contratar um maestro o Tom era um candidato a maestro ninguém conhecia o Tom ah, é. ele fazendo ali os musiquinhas dele tocando e o papai então eu cresci numa casa nesse ambiente eu me lembro Ari Barroso ligando para mim para cooptar o papai para ele ganhar o concurso um milhão por uma canção então era eu vivia esse mundo mas eu não não era muito ligado a isso não mais tarde quando veio a revolução e ele foi preso o irmão preso tudo mais Aí eu entrei na história e segui Você o... era mais nada a poesia? Mais, totalmente poesia. É. Era, era um mundo estranho aquele meu. Ele sempre, de maneira pejorativa, dizia: Poxa, eu fiz esse império todo e você saiu um poetinha. Que desgraça. <laughs> tipo, que desgraça aconteceu na minha vida. Mas aí, quando aconteceu a coisa de, de, de realmente a família ficar em, em pânico e tudo mais com essa, com essa história. Uh... E ele nem, nunca era nunca foi esquerda nem nada. Ele era só um cara de grande influência de comunicação. Ele até apoiou a revolução, depois se arrependeu, né? Ele apoiou a revolução, depois começou a criticar a política econômica do Brasil. E aí eu, eu assisti, eu tinha 16 anos, um dia, os quatro generais mais importantes do Brasil, só não foi o Castelo Branco, foi uma reunião com ele lá no escritório e, e começaram a explicar que ele não podia criticar a política econômica e ele dizendo que ele não concordava, que ele ia criticar até um ponto que essa reunião se estressou, os caras dizendo, então nós vamos tirar o seu programa do ar. Ele disse, então, então a partir do próximo eu vou criticar não só a economia, como a questão da democracia, que isso aqui não é um país democrático. E aí o um palco fechou, e aí meia hora depois o Roberto Marinho ligou para ele e disse: Olha, seu programa está fora do ar. Ele foi comigo à TV Rio, o Walter Clark era o presidente, e ele tinha criado o Walter Clark na Rio. Ele falou: oh, eu nunca te pedi nada, quero só uma coisa, deixa aí meu último programa. O Walter ligou para o Roberto e disse: Olha, se não for, eu saio. E o programa foi pro o ar, a emissorante botou um slide disse a emissora não concorda, blá, blá, com nada do que vai ser dito, ele entrou, fez o editorial, cortaram o programa dele, e aí vi uma perseguição grande uh, com, com as empresas dele e tudo mais. Então eu saí assim, quando eu tinha 15 anos, era filho de um empresário muito bem sucedido, e com 17 a gente não tinha nada, ele perdeu tudo, perdeu a empresa toda, perdeu tudo. E comecei a minha vida aí, meio que tentando dar um retorno para ele, ainda em vida do que ele... Com que ele... E aí entrou o Sinatra, que era a grande paixão dele. Eu cresci ouvindo que ele ia contratar o Sinatra, o governador ia contratar, o presidente... Então, essa história era o ambiente da minha casa. E aí eu falei, Pô, vou devolver isso para ele. E... e você chegou a estudar o quê? Eu estudei Direito. Porque naquela época você não tinha muita opção de escolha. O pai é que decidiu que você ia estudar. Mas eu, com 23 anos, era publicitário do ano no Brasil. Então, naquela época, esse prêmio era um prêmio importante. E eu tinha ganho ele. E já ganhava muito com a minha... Eu fui muito rápido profissionalmente. Eu entrei... Eu entrei na, na agência que eu tenho. Já era Artiplan? Já era Arteplan, eu era empregado do Arteplan. Ah. Eu entrei como assistente de, de, de atendimento, uhum. e aí fui, mas rápido, foi muito rápido. Com 22 eu era o presidente da agência e comprei a agência, que era uma coisa de oito pessoas. Uhum. E com 23 eu era publicitário do ano, a coisa crescia sem eu querer. Eu não tinha muito essa coisa de fazer uma grande empresa, tinha uma coisa de. eu gostava de fazer aquilo que eu estava fazendo. Uhum. E aí, como consequência disso, hoje eu acho que a juventude está... Pensando ao revés, primeiro você tem que gostar, se apaixonar pelo que você estava fazendo. E aí, quando o pessoal todo foi para São Paulo, porque o mundo caminhou para São Ué. Paulo, o Rio sofreu uma degradação muito grande em todos os sentidos, eu quis ficar aqui. Aí, um pouco dessa coisa carioca que eu peguei do, do pai, ficar aqui, fazer a, a coisa daqui, e foi bom, foi uma escolha boa. Isso aqui inspira muito mais. Isso é uma loucura. Eu, eu li o seu livro, que eu sei que você vai relançar, que tem histórias muito boas, né? E uma delas até começa o livro, você fazendo aquela publicidade com o David Niven, sou um grande ator é da época, e você vendeu. Como é que foi essa história que é bonita? Não, você sabe que eu, eu tinha um pedacinho pequeno de uma conta publicitária da Sigrams, muito pequenininho. E eles me comendaram um cartaz de ponto de venda. Eu cheguei com um cartaz. E Cheguei também com a ideia de fazer uma produção com o David Niven, que era porque o whisky tinha um problema. Ele, ele tinha que colocar a indústria brasileira e ele não era brasileiro, era importado, então custava aqui. garrafada aqui. Então era um drama para explicar ao consumidor. Então eu precisava criar um endorsement que desse credibilidade internacional. E o David Niven era Bridge, era uma coisa que fazia. E tal. eu fiz o comercial com ele. Oh. Good evening, my friends in Brazil. You know me. Well, never mind. I show you my passport. Nós vendemos, é, aumentou a venda mil por cento. A gente não vendia mais porque não tinha garrafa no Brasil para engarrafar. Foi um projeto de 15 anos de liderança. E no ano seguinte, o cliente disse assim: "E agora?". Aí eu pensei em duas pessoas, o Yves Montand e o Frank Sinatra. Claro que o Frank Sinatra, o cara disse, é impossível fazer um comercial com o Frank Sinatra. Eu disse que não. Já tinha feito a maluquice do David Viní, eu disse que não. Mas era, né? E aí o Sérgio Mendes me ajudou, eu fui por uns caminhos lá, e enfim, fiz num. E foi eu assim. Ele não fazia publicidade. Ele não fazia publicidade. Tinha pé em cabeça aquela história. Foi uma coisa de determinação. De, e, e foi uma coisa revestida de um drama, porque uhum. no dia, quer dizer, depois de conseguir que ele aceitasse. Em Las foi, Vegas, né? Em Las Vegas. Ele ia entrar por um cassino, claro que o comercial está velhinho, claro, todo... é. mas ele ia entrar por um cassino, que ele não fez isso, saía de um rouço, ia para o camarim, ia falar do whisky uh, passport. Aí o que aconteceu é que eu fui jantar com o empresário dele, e no jantar veio a coisa, a confirmação que a mãe t... vinha para o show, o avião caiu, ela morreu. Na neve, morreu. E aí ele, claro que cancelou o show e cancelou o comercial. E a gente ficou. Eu fiquei ali com eles que o Brasil inteiro está esperando essa história e tal, tal, tal. Aí me levou para o camarim. Eu estava até com um presente que o Tom Jobim mandou para ele, que era um berimbal de prata. E falei e tal. Ele vira para mim, surpresa de todo mundo ali, ele vira para mim. Eu fui me despedir. Ele vira assim: Olha, eu vou fazer esse comercial, mas só uma vez, eu não gravo de novo, tá? Eu falei, tá. Aí ele chorando, ele estava chorando. Ele lavou o rosto, se maquiou, sentou e pau. Dizia: My friends in Brazil e tal. tal, tal. Ele, ele, ele. Falou, aí olhou pra mim e falou, tá bom. Eu fiquei quieto. Aí ele falou, não tá bom, né? Eu falei, não. Ele falou, então vamos fazer de novo. Aí quando ele acabou, eu disse, tá ótimo, Tava tá ótimo pra mim. E aí eliminei as coisas todas do rosto, claro, é. tava o depoimento dele. Não precisava de um filme importante, é. pô, isso era mágico. Olá, eu sou Ben. Você sabe, por um longo tempo, eu gostaria muitas vezes de cantar, especialmente para meus amigos no Brasil. E agora isso aconteceu. E estou muito feliz de então, eu acho que devemos celebrar com o Saúde! Então, claro que aquilo, quer dizer, como, como o empresário dele era uma figura, quer dizer, que me contavam que ele era um conselheiro da máfia, de verdade e tal, uh, e parecia realmente, mas o cara gostou de mim, o empresário dele gostou de mim. E ele, numa das conversas, ele disse assim, você com essa idade, fazer um comercial do Frank Sinatra, o que mais você pode querer? Eu falei, fazer o show, o maior show da vida do Frank Sinatra no Brasil. Isso é uma loucura, mas essa loucura ficou inoculada ali e eu fiquei dois anos batalhando para que essa loucura pudesse acontecer. E você sabe que na altura do Frank Sinatra eu sabia que não era dinheiro, eu tinha 800 mil dólares para contratar o Sinatra para cinco shows, quatro shows no hotel, a e tal, no Rio Palace, e, e um show no Maracanã, que era o um show, o resto não importava. E, quando eu fui, a última vez, depois de dois anos de batalha, eu fui assinar o um contrato com o empresário dele. foi Roberto, infelizmente, você não vai poder fazer porque o empresário paulista contratou ele para fazer um show por 20 milhões de dólares. Se chamava Nelson Moffarredi. Eu conferia, eu não acreditei, conferi era isso mesmo. Eu falei: é, tem razão. Então, e fui embora. No dia seguinte, o cara me liga e disse: ele não aceita nem 20, nem 100, ele quer fazer o teu show do Maracanã. Importa o dinheiro para ele? Claro que não importa. Então eu a minha eu levei um maracanã gigantesco para ele, fiz uma maquete gigante. Botei prenderam na... <laughs> é, isso mesmo. Prenderam <laughs> a maquete na alfândega, isso mesmo. Nem lembrava disso. Levei aquilo, impressionava ele, aquele negócio do. E a gente só conseguiu fazer o show do Sinatra no Maracanã, porque dois dias antes do show começou a chover impiedosamente alagou o Rio de Janeiro inteiro. E ele tinha obrigação de ir até o Maracanã. Quer dizer, já estava o show cancelado, mas a estrutura tinha que estar pronta. Vamos dizer que parasse a chuva. A meteorologia dizia que não ia parar por dois dias. E a gente, eu, imagina a minha situação. Quando chegou assim, sete horas, o Sinatra arrumadinho para ir embora, ah, o tinha cancelado. Cancelado. Tá pronto para ir embora. Ele tinha que ficar até nove horas. O avião saía às onze da Panamá. Primeira coisa que eu fiz foi ir ao aeroporto, fui ao gerente da Panamérica e disse, olha, nós não podemos deixar esse avião sair. E <laughs> dei todos os meus jeitos e conseguimos quebrar o avião. O avião estava <laughs> quebrado. Eu falei, ele vai ligar para você, você que está quebrado. Acertei isso. Então o. o Passa um tempo, eu disse, ó, fica calmo, que parece que teu voo foi cancelado. O empresário liga para o galeão, teu voo está cancelado, quebrou o avião. Então, descansei, resolvi o problema do avião. Aí eu fui para as rádios no, no Maracanã e comecei a dar entrevista, o tava, show estava confirmado, para pessoas vi, virem que estava confirmado. E ele nem sabia dessa história. Chovendo. Chovendo loucamente, mas assim, num dado Maracanã. E o show era no meio do, do gramado, não tinha, o palco não tinha teto, né? orquestra meia sinfônica, imagina. Aí. O rádio começou e começou a chegar gente, gente vestida, rapaz, a rigor, um negócio assim no meio daquela água, uma, uma, uma loucura. Aí eu, eu vou, o Boni, uh, outro dia eu almocei com ele, estava relembrando, eu ele ele disse, o Boni, é todo botar... poderoso da Globo, não é? Todo, mandava na Globo, vai. eu preciso botar no ar que vai ter show. Eu falei, você está louco, porque o Boni estava vivendo aquilo ali. você está maluco, é claro que não vai pro o ar, eu não vou. E, eu, bá, bá, bá. e o Boni, olha, então você assina o comunicado que vai pro ar. Eu falei, tá, mas põe toda hora. E ele, pum, começou a entrar, pá, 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 entrar. E aí começou a lotar o Maracanã. Começou a lotar o Maracanã. Quando chegou, assim, era oito e meia, eu peguei ele pelo braço, o Sinatra, e o empresário e disse assim, olha... Porque ele tinha tido uma reunião comigo em Los Angeles, disse que eu não, passava, não colocava mais de 60 mil pessoas nunca. Eu falei, olha aqui, vem cá. Levei ele para a boca do, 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 túnel. Do, do túnel, mostrei, ele ficou assim, eu vi, o olho brilhou. Eu falei, olha, tem 170 mil pessoas aqui. 144 mil pagas. é o maior show da história. Nunca houve isso. e não, Até hoje não tem. Para um cantor, não tem até hoje. Então você tem que cantar nesse troço. Ele ficou assim um tempo e falou, vamos lá para o camarim, vamos lá. E chovendo Muito, muito. Ele falou, aí ele chamou luz e som e disse assim, escuta, quanto tempo vocês aguentam o show? Aí o cara da luz disse, Não, eu aguento praticamente tudo. O som disse, eu aguento cinco, dez minutos no máximo. Aí ele virou para mim e falou, "Tá bom para você dez minutos? Está excelente para mim. Dez Nós precisamos é cantar um pouquinho, porque a gente espera 40 anos e tal. Aí ele, ele disse, então vamos fazer. Strangers in the night Exchanging glances, wandering in the night What were the chances we'd be sharing love Before the night was through Aí eu saí dali para a providência, guarda-chuva para a orquestra. Imagina, aquela hora um monte de guarda-chuva para orquestra, tocaram com guarda-chuva. Imagina assim. que os músicos estavam meio. Não, né? o Vili Falcone, que era o maestro, disse assim, não toco. Meus estradivários vão estragar. E o Dom Costa, que era uma sumidade, passa por ele e assim, olha, você vai tocar de qualquer jeito. Os seus estradivários se danem, porque isso aqui é mais importante os seus estradivários, e aí botou a ordem. Era, maestro, não na... era o maestro não o, Costa. O, o Dom Costa. O Dom Costa, arranjador e maestro do Sinado. Aí eles resolveram aquilo ali e eu fiquei pronto para ir. Né? Mandei o pessoal organizar as cadeiras, limpar, passar toalha, sei lá, o que você Bom, aí, dez minutos antes de entrar, tinha 9 horas de transmissão para o Brasil e para a América Latina toda. Eu vi os países, ao vivo. Naquela época era tudo ao vivo. Aí, pô, entra um cara no, no, no corredor e dizem, pô, tá, parou. Eu disse, não parou de chover, diminuiu, não parou. Entramos às nove em ponto. Olha, eu sentei na cadeira, ah, de repente eu vi um gladiator, que era umas luzes que eu trouxe dos Estados Unidos, que eu não queria poste no meio do Maracanã. O gladiators começa a suspender e a Globo começa a transmitir, olhar para mostrar em cima. Tinha uma lua uma estrela? ele tocou uma hora e quarenta e cinco minutos. ever since that night, we've been together. lovers at first sight. in love forever. it turned out so right. for strangers in the night. for strangers in the night. Quer dizer, Você vê um cara que é, pegou cinco gerações, é até hoje o grande história do mundo é esse cara. Pegar um cara e dizer assim, esse é o maior momento de toda a minha vida profissional, obrigado, meu Deus. O Rio de Janeiro tirou isso dele. Ladies and gentlemen, I want you to know one, one thing. This is the greatest moment I have ever experienced in my life as a professional singer. Never before have I ever experienced anything like this before. Never. E aí eu te digo não fui eu não. Eu fui o cara que mas o Rio tirou. O Rio é absolutamente é a Plateia do Rio. Você sabe que o primeiro cara a iluminar a plateia no mundo fui eu? Nunca. Quando eu, come... quando eu fiz o Rock in Rio primeiro, uh, os artistas não gostam que ilumine a plateia. Então quando eu defendi essa tese, eles diziam de jeito nenhum. O foco é no, no cenário, de eu falar de jeito nenhum, o foco é são nas pessoas. Porque esse negócio de estar no cenário, você compra no, no da blockbuster, não precisa fazer num show. E aquilo foi uma briga, e eu produzia os esportes aqui no Brasil, porque a gente não tinha nem dinheiro para importar, Produziu um monte de esporte com Peter Gasper, porque aquilo é que é o show. Quer dizer, você vê o Fred Mercury no Rock in Rio, quando ele começa a cantar, Love vai lá, ele, ele não canta, ele tira o microfone e vai pra plateia cantar. Hum. 250 mil pessoas cantando Love of My Life é absolutamente único. Isso só o Brasil produz. Olha, eu faço show em Madrid, Rock in Rio, Lisboa, é sim um trato espetacular para gente. mas, Cara, falta isso que a gente tem. Eu sabe o que que eu penso assim? Eu penso que se o Rio de Janeiro, isso é uma coisa que sempre vem a cabelo. O Rio de Janeiro só precisa acender a luz e botar uma bilheteria na porta, porque isso aqui é incrível. A gente administrou muito mal o Rio de Janeiro. Porque é incrível a capacidade que o Rio tem de gerar coisas boas. Ninguém leva a sério Pois é, não levam. Quer dizer, a dotação do turismo, tanto no Brasil quanto em cada estado, é uma bobagem. A Secretaria de Turismo é um anexo à toa. Quando, No caso do Rio de Janeiro, tinha que ser tudo. O Secretário de Turismo do Rio de Janeiro tem que ser tão importante quanto o prefeito ou o governador. E, infelizmente, não se dá valor a isso, porque virou uma coisa acessória. Você produzir uma ponte é, é investimento. Você fazer um evento é despesa. Está absolutamente equivocado isso. Então, essa coisa do turismo, que a gente sabe que são grandes números, que são que economias como França, Espanha, Estados Unidos, a grande máquina da economia do turismo. E a gente aqui, com o potencial que a gente tem, o trabalho é pífio. Graças a Deus e o trabalho do prefeito, do governador, do Nusman, do presidente, a gente conseguiu essa oportunidade da Olimpíada e, do, do, e da Copa, que é um negócio sensacional. E aí o Ricardo Teixeira também com a Copa. Mas eu, eu acho que agora a gente tem que aproveitar, não dá para. Copa e acabou. A gente tem que pegar essa vocação que a gente tem e realmente dotar o Rio de Janeiro de uma infraestrutura permanente e levar a sério esse, essa, essa questão. Roberto, só para terminar, o Senado, que eu também sou um admirador dele. E aí terminou o show, ele estava extasiado? Ele chorava quando é. terminou o show. Fui com ele, entrei com ele no, no avião da Panam. <laughs> que que tava quebrado. Chegou, consertaram na hora que ele chegou. E entrei com ele. Ele estava emocionado. E um ano depois eu tive com ele em Los Angeles. Ele, ele se emocionou na hora que a gente conversava. Foi o maior show da vida dele. E, e, e a gente proporcionou isso. É. Isso aí remete de novo ao teu pai que queria trazer o <laughs> A vida claro. inteira. E ele estava ali sentadinho tava do meu de lado. Dele. Tava é. ali impressionante. Ele viu aquilo. Aquilo foi para mim muito bacana. Muito mais que fazer. Ou pelo Rio ou pelo Sinatra eu tava fazendo para ele. Claro. O Roberto, e como é que nasceu a ideia do Rock in Rio? Que a vida começasse agora e o mundo fosse nosso de vez. Que a gente não parasse mais de se amar De é se dar de viver. Oh, oh, oh. Foi uma intuição, uma visão de um projeto. Eu acho que o Rock in Rio me buscou, não foi eu que busquei ele. Essa é a ideia do Rock in Rio. Olha, chegou um momento, questões políticas do Brasil e tal, eu estava muito infeliz com o Rio de Janeiro não acontecendo de estar morando aqui. Um momento que eu não tava de bem com a cidade e eu queria ir para os Estados Unidos, uh, trabalhar lá, abrir arteplan lá. E aí, sabe, numa noite, Eu fui instigado a a pensar o que eu faria para ficar, no, justificar, para ficar aqui no Rio de Janeiro. Eu já tinha uma agência bem sucedida, empregava pessoas, pagava imposto, tudo isso que poderia me justificar, mas não era bastante. Eu queria, antes de tomar a decisão de ir embora, fazer uma coisa importante. O Rio, o Brasil estava passando por uma saída da ditadura para a democracia, então me parecia o um momento certo de botar a juventude mostrando a cara. E aí, numa noite, isso não aconteceu assim, vim planejando nada. Eu saí de um, de um processo, assim, de uma depressão num de um dia, e à noite eu fiquei acordado. Eu fiquei... Quando, quando chegou de manhã, eu fui para a agência, não tinha dormido, com o nome Rock in Rio, eu sabia como é que ia ser. E não tinha cultura anterior de evento de música, eu não tinha nada. Foi uma intuição, uhum. uh, uh, uma visão de um projeto. Eu acho que o Rock in Rio me buscou, não foi eu que busquei ele, porque eu cheguei na agência e ninguém acreditava em mim. Quer dizer, imagina. Mais uma maluquice. Ah, imagina, 26 anos atrás, um projeto custava 50 milhões de dólares. O Brasil não tinha luz, não tinha som. O show maior do Brasil tinha 40 mil pessoas. Então eu vou para buscar um negócio desse e, e aí por sorte eu esbarrei em pessoas a brama na época acreditou em mim e foi patrocinadora e eu comecei mas foi o, o trabalho mais difícil do um era que alguém me levasse a sério eu tentava conversar sobre na verdade era um sonho mas eu conversava tentar botar números naquilo que não eram um números certos porque eu não sabia e aí o Sinatra entrou de novo entrou de novo porque eu fui para Nova York depois que eu consegui o dinheiro básico para fazer aquilo foi uma luta enorme, a televisão que foi a Globo para transmitir, o Roberto Marinho me ajudou muito. Eu fui para os Estados Unidos contratar as bandas, me parecia simples, eu tinha dinheiro, mas nada. Fiquei 60 dias em Nova York, montei um espaço fantástico para mostrar vídeo. Nenhuma banda aceitou. Não é possível. Claro que não vai acontecer isso no Brasil. O Brasil tem uma história de roubar equipamento, nos poucos shows, que eu roubar equipamento, vocês não pagam nada. Então, porra, eu digo, caraca, mas eu estou aqui pronto para isso, enfim. Aí, depois desses 60 dias que eu recebi, 70 não. Eu procurei praticamente todos os artistas. Não. Aí fui para Los Angeles com uma pessoa fantástica que trabalhava comigo, se chama Oscar Einstein, claro, que verdade. era o gerente aqui do Copacabana. Relações públicas. Fantástico. E a gente ficou muito amigo e eu chamei o Oscar para trabalhar comigo nesse projeto. Eu cheguei lá e digo, pô, não, não dá, ninguém atendeu a gente. Eu tinha ainda uma meia dúzia de bandas para falar em Los Angeles, ninguém atendeu a gente. Aí eu me lembrei de pedir ajuda ao Sinatra, que mandou o, o, o Relações Públicas dele, Lee Soltas, uh, uh, me ajudar. Ele ligou, fez algumas ligações para uns veículos, ele mesmo, e mandou o Lee me ajudar. O Lee ajudou e aí fiz, fiz uma conferência de imprensa lá no, no, no próprio hotel que eu estava, Beverly Hilton, lotou de jornalistas. E no dia seguinte, todos os jornais americanos botaram o maior show do mundo de rock vai acontecer no Brasil. Aí as bandas fizeram fila na porta do hotel, aquelas todas que disseram não, em Los Angeles era assim, em fila. O primeiro a assinar o contrato foi o Ozzy Osbourne, ele estava na Inglaterra, o Oscar foi para a Inglaterra. Depois o Queen, que o Jim Beach, que era o empresário, me ajudou muito também nesse processo. Mas em dois dias estava tudo fechado. O único que eu não fechei foi o James Taylor, porque ele não tocava mais. Era uma ideia minha, mas ele tava, tinha um problema de droga, tinha parado com a música, foi para uma fazenda. E, tal. e um cara que conhecia o James Taylor, o casting já fechado, ele falou: pô, o James Taylor era o cara certo para ele. Eu, falei, eu sei. Mas ele não toca mais, mas eu sou amigo dele. Eu vou lá no, no sítio dele e quero apresentar esse vídeo. Eu falei, ó, oh, mas não tá. Mas não, espera até amanhã. Foi e voltou com ele e ele ressurgiu a música. É, pra, ele, ressurgiu. Aliás, ele declara ele isso. Declara isso, isso é. A partir daquele, né, daquela mobilização. De novo, o cara vê 250 mil pessoas cantando a música dele. É incrível. Então ele aí, retomou a carreira e tudo mais. Mas foi o primeiro foi difícil. Roberto, e, e, e agora? Agora virou uma marca importante no mundo inteiro. É, uma marca, é a maior marca de um evento na Península Ibérica. Em Portugal, ela é maior que a Copa do Mundo. Na Espanha, ele é o dobro da Fórmula 1. A marca é o dobro da Fórmula 1 com Alonso e Ferrari. Uh, então, essa, essa marca... E ela tem um resíduo de comunicação muito grande no mundo inteiro. Então, a minha ideia é que o Rock in Rio seja... O que, o que é a Copa do Mundo para o futebol, o Rock and roll seja para a música. Uh, você vai dizer assim... por de repente, um projeto pretensioso não é. A gente está tão mais avançado... Eu vou te dizer por que, que a gente está avançado. Não é nenhuma genialidade do autor. A gente está mais, mais avançado porque... Naquele momento, em, há 26 anos atrás, um bilhete no Brasil custava 8 dólares, lá custava 80. Uma entrada? Gente. Uma entrada. Custava 80. Para fazer o evento, custava três vezes mais que lá. Então, como é que faz um evento assim? Primeiro, tinha que ser gigantesco. Quer dizer, não é só uma megalomania botar um milhão e meio de pessoas. Ele tinha que ter isso. Mas, mesmo com um milhão e meio de pessoas, isso pagava metade da história. A outra metade, como é que faz? A outra metade marca. É, e, como eu sou publicitário e venho dessa da, daí quer dizer, eu não tenho dúvida. Tanto que todas as marcas que patrocinam o Raquel repetem. Em Portugal, já estamos na, na, na sexta operação e todas são as mesmas. Na Espanha, todas são as mesmas. Tal o sucesso da marca? Tal o sucesso dessa. E com investimentos muito pesados. Então, como é que eu montei isso? Eu montei uma operação de um ano. Quer dizer, o, o festival começa um ano antes. O grande ganho da marca é durante o ano anterior, não no festival. Coisa que não acontece no mundo. Eles não sabem criar um projeto de comunicação com um festival como desculpa. Então, eles não conseguem isso. Então, o nosso festival é muito mais sofisticado em todos os pontos, quer dizer, no mundo inteiro o que o cara faz é contratar uma banda e pensa atrás do palco. Contratar uma banda e atrás do palco é o trabalho mais fácil do Rock in Rio. Aqui é que é complicado, fazer com que os preços dentro do Rock in Rio sejam justos, fazer com que o sistema de tráfego te leve com algum conforto numa mobilização dessas, para fazer dizer que tem os banheiros limpos, que tem a segurança. Nós estamos há 26 anos, reunimos 6 milhões de pessoas, nunca houve um incidente no Rock, in. um então, esse negócio não acontece no mundo. Lá o cara contrata um artista e vende bilhete. E os shows são uma coisa. A estrutura para o público é horrível. E eu penso ao contrário, eu penso que é ali. E mais ainda, ninguém vai ao Rock in Rio só para ver ou o Guns ou o Elton John. O cara vai 14 horas vai estar ali dentro. O cara vai para se divertir, para comer, namorar, beber. É um encontro. O estado eu, de espírito. É né? Claro, eu, eu vi outro dia uma pesquisa que, até no, no shopping center, o cara não vai para comprar só. Uma parte nova vai para se socializar. Para encontrar, pra... é um programa. O Rock in Rio é um grande programa de 14 horas de música que o cara vai ver no palco principal 5, vai ver, se não gostar disso, as músicas de fusão lá no Sunset, ou então, que eu tenho certeza que eu vou te encontrar lá na Rock Street, que é jazz, e a gente fica nas mesinhas, tomando um chope, <laughs> conversando. E tem vários públicos? Vários né? públicos. Como é que vai ser esse ano, né? Esse ano vai ser assim: a gente tem uma rua que é uma coisa nova que eu estou fazendo, que está linda que é um monte de pubzinhos que as pessoas vão dar cerveja, ou iogurte, ou qualquer coisa ali, sentam ali, e jazz o dia inteiro, malabarista, mágico, cartomante, muito New Orleans, eu busquei New Orleans e coloquei aqui. E essa rua vai ser diferente em cada festival. Tem uma tenda eletrônica que está linda, com os melhores DJs do mundo, o palco, o palco Mundo, que você tem ali cinco atrações de primeira grandeza, cada dia é um estilo de música. Um dia o Metallica com Heavy Metal, o Rock mais duro com Guns N' Roses, que é uma história de relação complicada minha com Guns N' Roses, porque sempre que eu vou, eu não contrato ele, ele que se escala, então é. a gente se gosta. <laughs> então tem o Guns, tem outro dia com, com Elton John e Rihanna e Kate Perry, que eu acho que vai ser um dos primeiros a esgotar esse dia, vai ser assim. Então, nessas pré-vendas é um dia muito forte. É setembro. Setembro. Setembro e outubro, a última semana de setembro e é o primeiro de outubro. Setembro. Tem o dia da Chatis. semana. Fim de semana, sexta, sábado, domingo. Então é um, é um dia. Shakira também. Shakira com Lenny Kravitz nesse uhum. dia, com, com Ivete. Uh, a outra coisa é isso: que dizer, você dá um espaço para a música brasileira. A Ivete hoje é uma das maiores atrações em Portugal. A gente uhum. levou ela para lá, com a competência dela, virou uma grande atração de Portugal. Então leva também o Marca do Rio, a música brasileira para fora. Então, eu acho que... E, e agora o Rock in Rio passa a ser anual aqui no, no... Dois, dois no ah, Brasil? Dois, dois anos no Brasil. Dois em dois Eu espero ficar aqui sempre, como estou em Portugal há dez anos, a cada dois anos, porque leva pelo menos um ano e meio para você fazer o projeto. É, um, é uma luta, são 100 profissionais que começam praticamente dois anos antes para chegar ao final. Agora, hoje o Rock in Rio tem estrutura em Portugal própria, em Espanha própria, aqui. E como é que você lançou lá? você Chegou para os é. portugueses vão fazer o Rock Não. in Rio? Você sabe que foi a ideia de um publicitário brasileiro que estava lá e resolveu, ele ficou, ficou anos atrás de mim para fazer isso e eu nunca quis. Mas um dia eu resolvi, até fui passear em Portugal. Mas quando eu cheguei em Portugal, sabe, logo veio a ideia de que aquilo que esse cara estava falando isso tem que dar certo Sim. aqui. Claro que foi difícil também, imagina. Aqui a gente tinha um, eu, minha trajetória publicitária antes de fazer, você dava uma acredita lá, ninguém me conhecia. Hoje eu chego no aeroporto, não, o cara não não olha meu passaporte, é diz bem-vindo, Sr. Roberto. É mesmo. É, mudou, graças a Deus. Eu tenho um carinho com eles, eles comigo, assim incrível. Digo até você, o carinho da população portuguesa comigo é maior do que do Brasil. Eles são extremamente calorosos e são assim incríveis comigo. Então foi um apoio fantástico. E Na Espanha foi mais difícil. É um país muito maior, a economia muito forte. A Espanha tinha 70 festivais no verão. E o Rock in Rio, no primeiro ano contra esses 70, passou a ser o maior festival de música da Espanha e comparado só, somente com a Expo de Saragossa. Então. Espetáculo. E você os convenceu a usar a marca Rock em Rio? Convenci, isso foi uma luta. Pois é. Portugal queria Rock em Lisbon. Me lembro que eu tive com um prefeito que se tornou um grande amigo meu, mas brigou por isso. Na Espanha veio o mesmo problema, Rock em Madrid. Se não for Rock em Rio, não vai, não vai acontecer aqui. É um... Agora, eu acho que a gente su superou isso. Hoje o Rock in Rio. Uh, já é uma marca nacional mundial, então acabou a história. Se essa bandeira é essa mesmo. E outra coisa é o seguinte: tem uma coisa assim, quer dizer, que eu acho que difere ele de tudo o que acontece, é o detalhe, sabe? A gente luta muito pelo detalhe, quer dizer, da flor de cada lugar que a gente. Eu, eu sou um cara que vejo a flor, sabe? Não, não é aquela coisa macro, não, o detalhezinho. Ô, Roberto, como é que foi aquela história que você silenciou as rádios? Ah. Você sabe que eu resolvi no Rock in Rio 2001, ou o Rock in Rio aconteceria com um projeto social importante, eu não faria. história que você silenciou as rádios. Eu me lembro de ter alguma coisa. Aquela assim. história foi uma história incrível. Você sabe que eu resolvi no Rock in Rio 2001, ou Rock in Rio, aconteceria com um projeto social importante eu não faria. Isso eu não queria fazer. É muito desgaste, muita porrinhação, não queria mais fazer. E aí um dia eu pensei assim, vou eu em um milhão e meio de pessoas, 90 milhões de pessoas pela televisão só no Brasil. Isso, pô, certamente eu devia poder ter uma contribuição a mais do que gerar Uh, recurso para a cidade, alegria, eu não queria mais. E veio a ideia do projeto social a ideia de, de fazer um projeto que eu pudesse dar educação para jovens uh, que, que estavam precisavam do ensino fundamental. Então eu fui, conversei com o Rubens Serra do Viva Rio e montamos uma operação, e aí sem pedir nada a ninguém era um dinheiro do Rock em Rio. Abrimos salas de aula em 70 favelas do, do, do Rio de Janeiro, formamos 3.800 jovens uh, no ensino fundamental, mudou totalmente a vida desses rapazes. E, e eu queria, além de estar fazendo isso, ter um ato que simbolizasse essa coisa para as pessoas pensarem que podem fazer o um, um mundo melhor, no pequeno gesto, na pequena atitude. E aí eu pensei no silêncio, eu queria fazer três minutos de silêncio. E comecei com aquela história. Começamos a visitar as igrejas, para badalar os sinos às seis horas, e eu comecei as sinagogas, e estava indo bem. Um dia eu estava andando ali na barra, que eu andava todo dia de manhã na praia, e pensei, pô. Eu, o publicitário não entrou nessa operação. Assim é só o Roberto, o cidadão publicitário, não entrou. Eu vou fazer um silêncio no Brasil inteiro. Essa ideia é maluca. Tira as, as televisões do ar, tira as rádios do ar, e um silêncio, um texto falando de um mundo melhor. Fui para a minha agência, disse, reuni minha, minha tropa toda, disse, olha, tem uma ideia sensacional. A gente tira as emissoras, blá, blá, blá. Aí o cara, mais sensato que eu, de mídia lá da empresa, disse, Pô, Roberto, você sabe quantas rádios tem? Não. 3.520, já me senti com vergonha. Aí o cara falou, quantas televisões? Eu falei, não, não sei, cinco. Ele falou, repetidoras tem uns 500 e poucas repetidoras, eu falei, não sei. Ele falou, se levar uns 20 anos trabalhando com competência, você não consegue fazer isso. Eu saí irritadíssimo da sala, me sentindo um débil mental daquela sala de reunião, eu fui embora e passei pela minha assistente, e por uma reação, estava chateado, com vergonha da minha ideia, Passei a assim, este país não vai para lugar nenhum, só mesmo falando com o presidente, e foi embora. Passa uma meia hora, me liga a minha secretária, olha, o presidente, eu pensei que era uma brincadeira do pessoal que eu tinha feito a reunião. Aí atendi, ele começou a falar, eu não dei crédito à história que ele estava falando, aí eu vi que a voz era do Fernando Henrique, que eu não conhecia, Aí eu falei, ô, oh, presidente, o senhor me desculpe, eu estou aqui distraído e tal. Eu não sabia o que falar com o presidente, eu não ia falar nada com o presidente. <laughs> Ela achou que você mandou ligar o presidente. É, mas achou que eu mandei. Eu falei, presidente, eu precisava encontrar com o senhor, não tinha o que fazer. Ele falou, tá bom, estou indo para o Rio amanhã, você quer me encontrar no Palácio? Quero. Fui para lá. Chego lá para ele e falei, presidente, minha ideia é essa tal, vamos parar o Brasil, o mundo melhor, estou educando as pessoas, sem que se sensibilizar o Brasil. Ele falou, acho uma boa ideia. E o que, é que você quer? O que, é que eu posso fazer? Eu falei, o senhor pode tirar as rádios, porque o senhor tem a hora do Brasil o senhor põe a hora do Brasil sem ter a hora do Brasil esse, esse dia, coração batendo, as rádios fazem silêncio, a gente explica antes na televisão. Ele, tá bom, e, e como é que você vai fazer com as televisões? Eu falei, Isso é meu problema, presidente. O senhor resolve as rádios que eu. Te... Não tinha a mínima ideia como eu falei. O senhor resolve as rádios que eu resolvo a televisão. E fui -me embora. Eu nem achava que ele ia resolver as rádios, então eu não estava tão nervoso assim. No dia seguinte ele me liga e diz: as rádios estão fechadas. Eu de caraca, agora tem um problema e comecei a falar com as televisões e uma televisão começou a falar com a outra enfim a era três minutos de silêncio sim, foi sim na televisão texto, foi em, que ano, né? foi foi em, em 2001, 2001 2001. janeiro de 2001 na televisão tinha um texto que eu escrevi falando sobre um mundo melhor sobre essa coisa de cada um pode fazer um gesto um, sabe fazer alguma coisa no teu dia a dia e, e, e o silêncio na cidade do rock todas as pessoas estavam de branco com lenço branco tinha uma orquestra sinfônica da orquestra sinfônica brasileira o Milton e o, o Gil cantavam Imagine. Quando acabava, você tinha uma menina, que ela até vai fazer uma coisa agora no Rock que tinha cinco aninhos, que batia o um sino da paz, que eu peguei com Viva Rio, o sino da paz e tal. E aí saíam uns aviões por trás do, do, do palco, que era então a, a coisa de quebrar o silêncio e começar. E eu consegui. Tinha um, nenhum cabo estava sem sinal, todos os cabos do, do, de televisão estavam sem sinal, todas as rádios, para o país. Fazendo essa história. E foi bonito, foi emocionante, foi, foi mágico. E eu repeti isso em Portugal. Portugal falhou uma emissora, mas todas as rádios, ah, lá estão três emissoras de tele, duas das três fizeram a mesma coisa, e duas concorrentes. Eu fui lá e disse: olha, seguinte, é uma coisa tão bonita para o país, eu sei que vocês brigam comercialmente. Por que nesse dia? Aí o cara ficou assim, espantado da concorrente, Tá bom. <laughs> e fizemos. Eu acho que tem, tem muitas coisas que a gente pode fazer e a gente acha que não pode. E, é. e a gente tem que tentar. O que é o sonho para você? Muito trabalho, muita dedicação, perseverança. Sonhar, porque... todo mundo sonha, né, Roberto? Perseverança, conseguir porque você... fazer... ah, são milhares de não que você é. recebe. Não desistir, voltar atrás, voltar, voltar. Eu acho que isso que você está tocando é uma coisa importante, porque eu acho que é um recado importante para é. a juventude. A juventude está sonhando muito pouco, está se achando incapaz de quebrar paradigmas, e ela quebra a hora que ela quiser. Claro que, que é isso que eu te falei, é uma trajetória de luta, de você ir para casa. Quando, eu me lembro quando eu, eu ia para casa, algumas vezes desses momentos, eu. Eu não podia chorar dentro de casa com filho e mulher, eu ia chorar no banheiro, mas eu ia chorar de raiva de não estar conseguindo. Mas eu voltava para tentar fazer. Então tem muita, muita dor, muita angústia, muita decepção. Mas sabe, se você tem um norte, tem, uma, tem um, no livro do, do Paulo Coelho, tem uma coisa que de um alquimista que diz quando você busca a tua lenda pessoal, o mundo conspira a seu favor. E conspirou. Você sabe, eu te conto uma história. Há muito tempo atrás eu contei isso na televisão. Uh, com todos os problemas que aconteceram no Rock em um, Rio o dinheiro acaba, a obra não acontece, era um terreno que a terra ia afundando, jogava a terra e ia afundando e não conseguia fazer a obra. E um dia, não tinha mais dinheiro, não tinha nada. Eu falei, Pô, faltavam dois meses para o festival, o mundo inteiro tinha anunciado aquilo. Eu estava sozinho lá onde tinha a cidade do Rock, eu não passava, eu largava o carro na avenida, não tinha carro nenhum ali. Eu, eu olhei aquilo, esse dia é um dia muito importante para mim, eu olhei para não consegui eu desisti, liguei para o meu escritório, que era aqui na Lagoa, falei que tinha uma reunião de diretoria que eu tinha acertado, ia comunicar para a imprensa que eu não conseguia fazer o Rock and roll. E imagina, depois de tudo aquilo, um ano de trabalho, eu me senti o pior, o menor cara do mundo. Né? E eu vou embora para pegar meu carro. Quando eu chego perto do meu carro, passa um passar branco, com três rapazes, 18, 19 anos. Passa assim, os caras freiam, me veem, freiam naquela época era uma figurinha carimbada, as garotadas achava que era o gênio, porque tinha trazido aquele negócio que eles sonharam. Eles pegam, não deu tempo nem de eu falar, me levantavam, gritavam, faziam, então. Quando acabou aquela algazarra, eu sentei ali no capô do carro, falei, você não sabe o que eu estou fazendo, eu estou indo porque eu não consegui fazer esse sonho. Eu desisti e contei para do nada, né? estava tão acabado. Sentamos ali uma hora conversando. Acabou a conversa, eu chorava e eles choravam. E eu saí dali para fazer o oposto. Essa reunião que era para desistir, eu fui para dizer que a gente tinha que trabalhar sábado e domingo, que se dane o dinheiro, eu pedi uma reunião com os fornecedores todos do Rock in Rio. E disse, Olha aqui, não tem o dinheiro e a gente tem que entregar essa história, que é uma história importante para esse país. E todo mundo foi trabalhar, e 15 dias depois aquela cidade estava sendo erguida. Que a vida começasse agora, que o mundo fosse nosso outra vez, que a gente não parasse mais de cantar. Então é isso, quer dizer, não é só uma coisa de que são só flores, não? Falando não só flores, Roberto, eu não posso deixar de, de tocar nesse momento da tua vida, porque estamos falando sobre a tua vida. Foi o teu sequestro, né? O que foi aquilo para você? Olha, eu acho que para qualquer um é uma é uma, uma coisa incrível, é horrível, quer dizer, uma coisa que não estava na minha cabeça que aquilo pudesse passar e tal. E... Na, na, na coisa que passou, nós né? estávamos na Lagoa Rodrigo de Freitas, num prédio de dia, vem 18 homens armados com capuz, não sei quê, e acontece aquilo na, dentro do meu prédio. Né? Ah, isso não está na, na cabeça de ninguém, quer dizer, esse tipo de rio que a gente conviveu por muito tempo não estava na minha. Então, ah, foi um. Você ficou muito tempo, né? Fiquei 16 dias. 16 dias. Foi assim. Ah, é difícil até te explicar é dizer, o, o drama que é isso, né? Porque você fica entre a vida e a morte a cada minuto dos 16 dias. Não é um momento, a cada minuto, né? Ele, À noite, A noite, você tem ideia da, da crueldade. A noite eles faziam roleta russa comigo, eles pegavam uma é. bala e rodavam. Para você, por que, que eles faziam isso? Para que você quebre a tua resistência, que você não não faça nada. Então você vai morrendo todo dia, milhões de vezes todo dia. Então muito frio, porque eu ficava com uma bermuda e mais nada, eu sentia muito frio. Então, eu tinha que fazer flexão ginástica de noite, pra... porque dormir era impossível. Né? Então, era uma uma, uma... uma eternidade, 16 dias. De eternidade, uma eternidade, uma Durante um tempo grande, eu não comi nem bebi nada, porque você ficava extremamente traumatizado. e Agora, eu vou dizer uma coisa para você. Eu, eu me lembro que eu dei uma entrevista logo depois do, do sequestro. Esse foi que ano, Roberto? 91. 90, 90. Eu, eu me lembro que eu dei uma entrevista mas você tá tão bem, eu estava muito feliz de estar vivo. Você, você não tem ideia de como sabe quer dizer porque você, num, numa coisa dessa você muda o teu foco. As coisas mínimas que você tem todo dia ficam tão importantes. ver o sol, o mar, ver o teu filho, tua mulher, a casa é tudo tão importante que você relativiza tudo. Então acho que mudou isso, mudou a relação com as coisas mais simples da vida, tem uma relação muito forte com as coisas mais simples da vida. E você sai dali e a outra coisa é que eu saí dali você sabe que eu, eu não saí com medo não eu saí dali eu tinha uma revolta tão grande com isso que eu queria fazer uma grande caminhada mas o bandido ele quando eu saí do sequestro é, que era uma coisa surreal o cara me botou um gavião na mão eu me um disso. gavião uma coisa maluca e até hoje não sei o que aquele cara fazia mas tem uma, uma parte muito engraçada do gavião você sabe que ele me põe aquele gavião num saco. Ele, o gavião fura o saco e eu jogo aquilo longe. Aí eu, ele disse que eu botar no braço e digo não leva o gavião. Ele botou numa gaiola. E ele disse para mim assim, entre as várias coisas, disse, olha, presta atenção. Esse gavião, você tem que ficar com ele para sempre. Se alguém for tirar o gavião de você, você pede uma carta e manda o cara assinar o nome dele que eu vou matar ele. Aí eu falei, pô, tá bom, nenhum problema. Barro o gavião num canto da casa, você não você vejo mais. Né? Eu queria você ir viu? embora, é o gavião. Bom, chego com o gavião, todo mundo atrás do gavião, e eu larguei o troço escondido, para não, não lembrar daquele troço na casa. Falei para o um empregado, olha, dá lá a carne do gavião, larga esse gavião para lá. Passa uns três meses, me liga um cidadão do Ibama. É, tá, tá, tá. Eu pensei que o cara estava falando sobre publicidade comigo, queria entregar a conta publicitária para a Artplan. Aí o cara disse, pois é, desculpe estar lhe incomodando com isso, mas o senhor sabe que o gavião não pode ficar preso em cativeiro? Eu falei, não sei. Mas o senhor tem um gavião em casa. É, eu sei, todo mundo já publicou isso. O senhor quer te pegar o gavião? Ele falou, quero. Eu falei, então ótimo, o senhor só tem que assinar uma carta. Mas por quê? Eu falei, por que o cara que me sequestrou? Ele disse que vai matar a pessoa que assinar a carta. Então, eu, tô, eu odeio o gavião. O senhor leva o gavião daqui que eu vou ficar feliz. Não, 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 o senhor esqueça essa história do gavião, diz o cara. Eu não sei nem me lembro da pessoa. Tá bom, o gavião continuou lá. Passa um ano, me liga, o superintendente do IBAMA de Brasília. Eu pensei de novo que fosse algum projeto de comunicação. O cara... Olha, eu tô, queria lhe falar sobre o processo 5.380... O que é isso? Eu falei, tem um gavião que o senhor tem na sua casa. meu amigo, eu já disse ao seu diretor daqui, o senhor, por favor, leve o gavião daqui, que eu vou ficar feliz. Só assina uma única coisa, que eu prometi ao bandido... Que... Ele falou, oh, não, não, eu vou rasgar esse processo, vamos esquecer essa história. E o gavião morreu na minha casa. Então, eu tô... é a única parte engraçada desse, dessa história. Mas Então, eu só quero me lembrar das coisas engraçadas. E teve um momento também... Isso eu nunca contei para ninguém, foi muito incrível. Eu, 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 na minha vida eu comecei fazendo televisão, com a RTVC da minha agência e tal. Então eu tinha alguma experiência nisso. E chegou um momento do, do, do sequestro que o bandido, para coagir a família, tinha que mandar um vídeo extremamente forte para que a família pagasse o sequestro. Então ele, ele veio falar comigo, olha, eu tenho que fazer um vídeo, e me levaram umas correntes, e sangue, uma confusão danada. Estaram ali, penduraram coisas, uns caras com arma e tal fizeram aquele vídeo e tal e eu mas digo, não mas te isso... machucaram, era só não um... isso foi uma montagem deles aí eu falei mas se a minha família se comover porque eu não sabia o que passava do lado. É. e pagarem eu, eu, eu sei, só não a gente não quer te matar isso já era bem para o final antes eles iam muito que matar no final a gente não quer tal. Então. aí passa dois dias o chega falei e aí Ele falou, o vídeo não foi aprovado aí eu falei não foi por quê? <laughs> não, porque não que estava uma porcaria e tal, não ficou bom, isso é bom para vocês aí que estão fazendo a filmagem. Aí eu falei, mas pô, ele falou, olha aqui, eu, eu queria ir embora, daí não aguentava mais. Eu falei, eu faço o seguinte, peguei um bandido, falei, senta aí. Peguei o abajur, tirei o cabo do abajur, segura. Não, segura aqui. Me arrumei todo, pegou. Agora, faz o seguinte, eu escrevi um cartaz, escrevi o cartaz todo atrás, porque tu não sabe escrever direito, botei o cartaz atrás, botei ele sentado, filmei, aí fui lá, agora estou aperta aqui e aí funcionou o vídeo. <laughs> então eu prefiro contar as coisas boas porque as ruins eram. Roberto, parabéns, Obrigado. felicidades Obrigado. muito sucesso. Obrigado.